Tá entre os melhores. Eu acho que por tudo que o Hércules falou. Top 5, né? É. 5 para não trazer muita carga negativa. Né? Aí nesse top aí. Ah, o Grêmio. O Grêmio, apesar de derrapar aí na Copa Libertadores, eu acho que o Grêmio pode sim se recuperar e classificar. Investimento do Flamengo entra também, sabe? É, eu acho de futebol, assim, o que está apresentando resultado e desempenho, eu acho que o Cruzeiro hoje está na frente. Uhum. Eu acho que hoje o Cruzeiro é o primeiro. É questão de confiança. O Cruzeiro não tem um jogo vistoso, mas tem um jogo seguro. Exatamente. Entendeu? É seguro. Para fazer gol no time do Cruzeiro, tem que... É um parto. É difícil, mas... Eu tava vendo hoje... Vai tirar o pé contra o América. Eu tava vendo hoje, o Cruzeiro começou o Campeonato Mineiro e tomou muitos gols. Tomou um do Guarani, um do Atlético, dois do Boa. Aí o Mano falou, tem alguma coisa errada na defesa. De lá para cá, o Cruzeiro reduziu drasticamente o número de gols sofridos. Nos últimos 9 jogos, o Cruzeiro só tomou gol contra o América. Foram 2 gols. Os 2 gols. Então são 9 vitórias. Gols no campeonato todo. São 9 vitórias seguidas e desses 9 jogos só levou gol uma vez. Foi contra o América. É um time seguro. É uma time defesa seguro. Muito consistente. Essa semana eu até escrevi sobre isso no Twitter, Samuel. Eu acho assim, tá ganhando, né? Então como é que você vai questionar um trabalho que tá ganhando? Né? Uhum. São 2 Copas do Brasil. O Cruzeiro tem elenco para ser mais vistoso, para ser um time com o futebol mais bonito, vamos colocar assim. Mas não é o estilo do Mano. Mas aí tem que trocar o técnico. Não, eu tô falando. Mas aí não é o estilo do Mano. O Cruzeiro com peças, com os jogadores que ele tem, com tudo que foi reposto do ano passado para este, torna o time um dos principais favoritos aí, ou até o time top A, o primeiro colocado aí nesse favoritismo do país, assim, mais até que o Palmeiras, que tem muitos jogadores, hoje foi eliminado do Campeonato Paulista, então se você vê que esse é um bom exemplo. Não dá, que não, é um não adianta ter muitos grandes nomes. Flamengo que é outro bom exemplo também, porque não tá jogando essa bola toda o Flamengo, não. Eu até me arrisco a dizer, talvez, que o time do Cruzeiro, não sei se o Samuel concorda, que vê mais, que acompanha o Cruzeiro mais de perto, esse time do Cruzeiro hoje, por elenco e tudo mais, talvez seja até melhor do que o do ano passado. Ah, não, isso aí eu não tenho dúvida. É melhor, tem mais peças. Eu acho que no ano passado, o grande problema do Cruzeiro foi o quê? Quando o Mano precisou trocar o time inteiro, por causa que estava focado na Libertadores, aí o time reserva patinou no Campeonato Brasileiro. Esse ano, não. O elenco foi montado pela diretoria. Até respondendo o telespectador, eu acho que não tem obrigação de brigar por todos os títulos, até porque existem outros times também trabalhando e investiram pesado. Agora, o Cruzeiro tem elenco para chegar forte em todas as competições. Se vai ganhar ou não, aí já é outra história, porque só vence um, né? É a máxima do futebol.